Salve, salve família! Hoje estou fazendo um videozinho aqui rápido para vocês na pista de skate, tá? Eu sei que ainda estamos de quarentena, eu não deveria estar na rua. Porém, pessoal, olha, ficar em casa tá sendo mesmo uma cena ruim, sabe? Já tô ficando com a cabeça um pouco maluca, mano. Ainda tô sem trabalho, ainda tô sem as coisas, sabe? Isso deixa a gente um pouco louco, mano. Então, aproveitar um pouquinho também, né? A gente vem aqui pra Europa pra trabalhar, assim, pra mudar de vida, assim, mas também a gente vem pra viver, né, mano? Aproveitar um pouquinho esse dia de sol, sabe? Que, pronto, isso é bom, né, mano? A gente passa muito frio aqui no Alentejo, então hoje tá fazendo um solzinho, vou aproveitar um pouquinho aí, fazer uns videozinhos, mais imagens aí de skate pra vocês. Também com o objetivo de testar a câmera nova, né, mano? Comprei uma câmerazinha nova aí, vamos ver se a imagem é boa, sabe, pessoal? E também eu tô fazendo uma campanha, para quem não sabe, eu sou fumante, né? Eu fumo tabaco e eu vou largar isso, então essa cena também vai ser meio que uma campanha contra isso, sabe? Contra o tabaco, entendeu? Então vou voltar minha mente agora pro esporte, tentar andar de skate todos os dias, enquanto eu não estiver trabalhando, sabe? E mesmo quando eu arrumar trabalho, se der à noite, se eu não estiver muito cansado, eu vou andar também. Final de semana sempre tá andando de skate. Quando a academia abrir, né, voltar a funcionar, vou fazer academia também. Levar uma vida mais saudável, entendeu? Cuidar mais da saúde, é isso, me alimentar melhor. E vambora, gente, vambora. Se você também tem esse problema na sua vida e quer largar, mano, me acompanha nisso aí. Que vai ser uma campanha legal, entendeu? Vai ser uma coisa muito positiva aí. E é isso, vambora, vamos de skate. PIAL baby! É do gueto pro gueto, migas curtem o balanço. Da RJ pra Europa, esse mambo é avanço. Eu tô pausado na via, tipo Cabo Verde plano. Observo o movimento, elaborando os planos. Vou ficar rico esse ano, botar 1 milhão na minha conta. Isso não é sonho, é meta, muda a vida da cota. Sei que nessa trajetória, invejosos vão ter raiva. O neguinho favelado, tá metendo a mão na massa. Boto euro na minha conta, a tuguinha no meu quarto. Os meus niggas lá no topo, tampando fumo pro alto. A cara de swag, tenso my neck, niggas na bag, uau. Mano é uma bag, flow nessa track, mata esse beat, uau. Tenho marca do trabalho, ela não acha bonito, nah. Tenho marca importada, ela quer ficar comigo. Sei que parece esquisito, mas vou ter que rejeitar, yeah. Digo na dama, passa, passa. Esse mambo já não dá, nah. Olha o neguinho sem futuro, olha o neguinho sem futuro. Olha o neguinho sem futuro, olha o neguinho sem futuro. Olha o neguinho sem futuro, olha o neguinho sem futuro. Cruzando fronteira, fazendo barulho, faladores ficam mudos. Olha o neguinho sem futuro, olha o neguinho sem futuro, yeah, yeah. Olha o neguinho sem futuro, olha o neguinho sem futuro, yeah, yeah. Olha o neguinho sem futuro, olha o neguinho sem futuro. Cruzando fronteira, fazendo barulho, faladores ficam mudos. Tiro o pé da lama sem sujar as vestes. Eu sei que essas migalhas a gente não merece, mas é de grão em grão que o castelo se ergue. E o pouco vira muito só pra quem investe e segue na linha de frente. Mostra pra toda essa gente o valor do imigrante e o preço da corrente. Só baixa a cabeça pra amarrar o boticário. Deixa ele saber que isso é fruto do trabalho. Vão falar que esse mambo causa confusão, só porque o neguinho venceu e falou foda-se ao patrão. Que humilhava e pressionava sem ter compaixão. 12 horas de trabalho na moderna escravidão, sem contrato, sem direito e documento.